Pode virar aí mesmo, senhor. É aí, né? A outra você pode jogar aqui, ó. É, um traço tá dando quase metade, né? Quase metade da mirada. Já era.
Ó, pessoal. Um traço já deu quase a metade. Mais um traço, né? Faz essa parte de baixo. O Soninho já tá medindo o outro lá. Amestra. Faz a parte de baixo, coloca a malha e amestra. É só um pedacinho pra vocês verem como é que é. Ó, nível certinho.